Começamos pela TV Novo Tempo, mais um programa Evidências, na constante busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. No programa de hoje, vamos discutir uma questão muito delicada. Existe uma religião verdadeira? A resposta óbvia seria um aparente e sonoro não, pois como diz o velho ditado, todos os caminhos levam a Deus. Logo, ninguém pode dizer que uma religião é verdadeira e outra seria falsa. Um blog americano chamado Livro de Reflexões de Jezreel trouxe um artigo anônimo intitulado Unidade na Diversidade, no qual o autor expressa a sua opinião a esse respeito. Eu tenho visto muitos cristãos tentando converter pessoas de uma religião para outra, mas para mim não significa nada se uma pessoa for cristã, católica ou judia. Eu simplesmente não acredito que existe uma religião verdadeira. Eu até acredito que o que a Bíblia diz ajuda as pessoas a encontrarem a Deus, mas não com a intenção de convertê-las para uma certa religião. Não sou do tipo que acredita que você será barrado do céu porque resolveu colocar uma tatuagem. Também não acredito que se você for gay, lésbica, etc., será barrado do céu completamente. Para mim, algumas coisas podem até ser erradas. E você pode não gostar de coisas que outros almejam encontrar no céu. Mas você não será excluído do paraíso por causa disso. Afinal de contas, eu tenho uma mente aberta e um coração também. Mente aberta. Esta é uma expressão muito usada numa época em que se prega tanto a chamada tolerância. Por isso, voltamos à questão. Faz mesmo sentido falar de religião verdadeira? Ou seria melhor dizer que todas as religiões são verdadeiras? Ou seriam todas falsas? Já é de longa data o dito popular de que política, futebol e principalmente religião não se discutem. Esse dito, na verdade, surgiu no Brasil num contexto judicial, ainda presente em nossa Constituição, de que assuntos como religião são de fórum leigo e, portanto, não compete ao Estado legislar ou discutir sobre eles. Mas, com o tempo, é claro, o provérbio adquiriu semântica e passou a significar que ninguém deve discutir sobre esses assuntos. O curioso, no entanto, é que as pessoas, apesar do conhecido provérbio, continuam no mundo inteiro discutindo com fervor temas religiosos, sejam em livros, sites, conferências, etc. A religião nunca saiu da boca do povo. Aliás, essa realidade até provocou uma retratação da respeitada revista The Economist. Lida no mundo inteiro, a revista lançou em 1999 uma edição especial do Milênio com um artigo intitulado Deus. Depois de uma longa carreira, o Todo-Poderoso recentemente passou para a história. Aquele artigo era, na verdade, uma pesquisa que apontava por uma afirmação necrológica de Deus, isto é, a religião não teria, segundo a revista, muito futuro no novo milênio. Porém, 8 anos depois, a perspectiva era outra. Noutro artigo de capa, a revista admitiu a sua falha. Os editores admitiram que aquele havia sido um prognóstico leigo e precipitado. A fé não somente sobreviveu ao novo milênio, como continua influenciando cada vez mais os assuntos do planeta. Ignorar a religião ou colocá-la em segundo plano, conclui a revista, é um erro que nenhum estadista deveria cometer. Mas falar da importância da religião é uma coisa. E mesmo algumas pessoas de mente secularizada não têm problema com isto. Mas apontar apenas uma delas como sendo verdadeira é uma afirmação que muitos acham difícil de aceitar. O rabino Shmuley Boltair, que foi considerado pela revista Newsweek um dos 50 judeus mais influentes dos Estados Unidos e se tornou famoso por ser o conselheiro espiritual de Michael Jackson, declarou enfaticamente numa entrevista dada à CNN. Sou absolutamente contrário a qualquer religião que diga que uma fé é superior à outra. Eu não vejo como isso pode ser em nada diferente de um racismo espiritual. É um modo de dizer que nós estamos mais perto de Deus do que você. E é isso que leva ao ódio. Sendo assim, hoje o mais politicamente correto parece ser o que foi publicado num famoso site religioso publicado em inglês. Deus, afirma a sentença, é grande demais para se encaixar numa única religião. E esta frase ganha mais força, especialmente por causa da impressão generalizada de que qualquer defesa ao exclusivismo de uma crença
parece alimentar o ódio e a intolerância entre os povos. Por isso, muitos intelectuais têm denunciado com vigor os chamados maus comportamentos da religião, especialmente aqueles oriundos de seus líderes. Não se pode realmente negar que uma verdadeira guerra santa tem sido estimulada por muitos em nome de Deus. Basta ver o que foi recentemente afirmado por um pesquisador inglês na revista Veja. A religião tem pregado bons costumes e, primordialmente, a paz. Porém, a prática de seus líderes incita os conflitos e, sobretudo, só faz piorar o mundo. Embora sem fontes, alguns antirreligiosos chegaram a divulgar na internet uma suposta pesquisa segundo a qual a maioria dos conflitos existentes hoje no mundo seriam patrocinados pela religião. Eles afirmaram que dos 37 conflitos em curso no planeta durante o levantamento dos dados, 32 eram motivados por questões religiosas, ou seja, 89% das guerras tinham, segundo a pesquisa, causa religiosa. Será que é assim mesmo? De qualquer maneira, é por argumentos como este que alguns chegam a propor o fim da religião como sendo o melhor meio de solucionar os problemas da humanidade. Richard Dawkins, o mais famoso ateu da atualidade, chegou a parafrasear a música de John Lennon dizendo: "Imagine nenhum homem-bomba, nenhum 11 de setembro, nenhuma cruzada, nenhum conflito na Irlanda, católicos versus protestantes, nenhuma guerra entre Israel e Palestina. Tudo isto, concluiu ele, sumiria se não houvesse religião e religiosos afirmando a veracidade exclusiva de sua doutrina." Bem, como você sabe, existem milhares de confissões religiosas no mundo, e não é o objetivo deste programa falar especificamente de todas elas, mesmo porque não teríamos tempo para tudo isto. Mas se num primeiro momento deixarmos de lado os milhares de segmentos menores e nos focarmos apenas nas grandes religiões do mundo, podemos reduzir para 13 o número de opções religiosas, e o cristianismo seria uma delas. É claro, como dissemos, o cristianismo também está multifacetado em centenas, milhares de grupos, mas isto, como dissemos, será assunto para outra ocasião. Por ora, vamos responder ao que Charles Templeton chamou de insuportável presunção cristã. Templeton, só para que você saiba, foi um antigo evangelista companheiro de Billy Graham e que abandonou a fé para se tornar agnóstico. Ele faleceu há alguns anos nos Estados Unidos da América. Agora veja na íntegra o que ele mesmo escreveu sobre aquilo que havia chamado de presunção do cristianismo. Os cristãos são uma minoria no mundo. Aproximadamente 4 de cada 5 pessoas na face da Terra creem em outros deuses que não Deus cristão. Os mais de 5 bilhões de pessoas que vivem na Terra reverenciam ou cultuam mais de 300 deuses. Se incluirmos religiões tribais ou animistas, o número sobe para mais de 3 mil. Devemos crer que somente os cristãos estão certos? De fato, textos como Atos capítulo 4, verso 12, irritam profundamente os críticos da unicidade cristã. Esta passagem bíblica faz parte de um discurso de Pedro diante dos líderes do Sinédrio judaico, quando ele declarou: "Porque não há salvação em nenhum outro, pois debaixo do céu não há outro nome dado entre os homens pelo qual devamos ser salvos." Jesus Cristo também foi audaciosamente enfático ao dizer: "Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim." João 14, verso 6. A ênfase de Cristo se torna ainda muito mais forte no original grego, onde aparece um artigo diante de cada substantivo. "Eu sou", disse ele, "o caminho", não um dos caminhos. "A verdade", não uma das verdades. "A vida", não uma delas. Isto indica exclusividade. Seria Jesus um exclusivista intolerante religioso? Para responder a toda essa problemática, devemos inicialmente avaliar a afirmação de ateus que dizem que os conflitos mundiais diminuiriam para quase zero se não houvesse religião. Bem, embora devamos admitir que realmente muitas guerras foram iniciadas por motivações religiosas, e disto não resta a menor dúvida,
Não podemos nos esquecer que os maiores conflitos ocorridos no último século, o século XX, foram praticados justamente por líderes ateus, antirreligiosos e que acreditavam ser a religião a causa da intolerância e da violência. Apenas para ilustrar, Stalin e Lenin, que levaram à morte mais de 40 milhões de russos, fora os estrangeiros. Mao Tse-tung, que nos anos 50 iniciou um programa revolucionário ateu e comunista na China. Uma fonte afirma que cerca de 78 milhões de pessoas foram mortas por seu regime. O próprio Mao admitiu ter mandado executar em apenas 4 anos mais de 700 mil chineses que se opunham ao seu governo. A oposição de muitos, é bom que se diga, se resumia apenas ao fato de serem religiosos num sistema oficialmente ateu. Mas vamos continuar com os exemplos. Ho Chi Minh foi o principal causador da sangrenta guerra do Vietnã. Idi Amin Dada, o pior ditador da história de Uganda, responsável por milhares de mortes em seu país. Estes são apenas uns poucos exemplos, mas sempre que eles são apresentados, os ateus costumam rebater com a repetida afirmação: religiosos também cometeram atrocidades, e isto nós admitimos. O ponto em comum aqui não é se esses homens eram religiosos ou não religiosos, mas sim o fato de que eram homens maus. Logo, tanto a religião quanto o ateísmo podem ter em seu meio homens bons ou homens maus que praticam e causam a violência. Cai, portanto, por terra a afirmação de que o mundo sem religião seria melhor, seria menos violento. Afinal, esses homens mostraram em seu reduto o que seria uma sociedade sem religião. E você pode ver que ela não tende a melhorar muito quando ateus estão no controle. Do lado mais liberal da teologia, existe uma outra proposta relativista segundo a qual todas as religiões são igualmente boas e não se pode dizer que uma crença é inferior à outra. Esse argumento é igualmente perigoso porque consiste em dizer que uma prática religiosa como a da circuncisão feminina, praticada no Kurdistão, que consiste em mutilar o órgão genital das meninas, logo depois de uma costura sem anestesia que será violentamente rompida no dia do casamento, esta prática religiosa seria para eles então tão nobre como o batismo numa religião cristã? Seria assim? Isso é um absurdo. Seria o genocídio religioso de David Koresh uma prática religiosa digna de respeito por pessoas munidas de plena função mental? Creio que esses exemplos são suficientes para ver que nem todas as religiões podem ser consideradas em pé de igualdade. Há ainda aqueles que apelam para a velha parábola do elefante e os homens cegos. Cada cego examinando um elefante seria uma religião. Um olha a tromba e o descreve como uma cobra. O outro olha a pata e diz que é uma coluna. O outro a barriga e fala que é uma plataforma. Cada um diz uma coisa. Cada um descreve uma parte incompleta da realidade e assim seria cada religião, cada credo. Mas quem apela para esta parábola esquece apenas de um elemento crucial. Como ele mesmo ficou sabendo que aquilo era um elefante? Como ficou sabendo que aqueles cegos estavam tendo uma visão parcial e equivocada do animal? Portanto, esta ilustração, ao contrário de relativizar a verdade religiosa, mostra sim que existe uma visão correta, uma religião correta que, diferente das demais visões dos cegos, está completamente verdadeira em afirmar o que de fato está ali à nossa frente. E esse conhecimento está à nossa disposição. Do contrário, como poderíamos saber que se trata de um elefante e não de uma cobra, uma coluna ou uma plataforma? É aqui que entra a afirmação de Jesus. Ele disse ser a revelação do Pai Celestial para a humanidade. Outros podem, como cegos, falar coisas erradas de Deus ou até parciais. Porém, Jesus de Nazaré é a revelação plena da divindade. Gandhi, Buda, Zoroastro, Dalai Lama e outros podem até ter produzido pregações e filosofias de vida interessantes, e qualquer cristão honesto admite isto. Sua mensagem pode até ter transformado pessoas más em pessoas boas. Jesus, contudo, foi radicalmente diferente de todos eles.
Ele não veio a este mundo apenas para transformar pessoas más em pessoas boas, mas para transformar pessoas mortas em pessoas vivas. Sua morte na cruz do Calvário não foi um martírio em prol de uma mensagem, mas o preço exigido para que a humanidade fosse salva. Pelos seus ferimentos, assegurou Isaías, nós fomos curados, fomos salvos. Jesus não era um mero mestre de sabedoria ensinando conceitos espirituais. Ele era Deus em forma humana, Deus com o rosto, Deus revelado a nós. E qual é a evidência maior da sua divindade? Ora, a sua própria ressurreição dentre os mortos. E num programa Evidências anterior, nós mostramos por que temos razões históricas e racionais suficientes para entender que a ressurreição de Jesus foi um fato real, um fato histórico. Somente alguém que possui vida em si mesmo poderia ter tal poder, tal controle sobre a sua própria morte, entregando a sua vida e retomando-a como bem quisesse. Assista novamente esses programas do Evidências sobre a ressurreição no site ou nos DVDs. Estude as razões por que podemos acreditar que Jesus ressuscitou. Isto certamente fortalecerá a sua fé ou dará as respostas que você precisa. Mas alguém, talvez ainda insistindo em ser um pluralista religioso, isto é, alguém que aceita igualmente todas as crenças, pode continuar dizendo: mas não seria o cristianismo apenas fruto de uma cultura? Em outras palavras, eu nasci num país de maioria cristã, por isso sou cristão. Se tivesse nascido num país de maioria muçulmana, seria muçulmano. Não daria, portanto, tudo na mesma? Ora, a mesma argumentação vale para o pluralismo que alguns insistem em defender. Não seria o seu pluralismo igualmente fruto de uma sociedade pluralista na qual você nasceu? Logo, se a religião está condicionada ao meio, e por isso mesmo seria um elemento artificial de crença, o pluralismo e o ateísmo também podem ser igualmente questionados. Agora deixe-me devolver a pergunta. Se Richard Dawkins, por exemplo, o mais famoso ateu da atualidade, tivesse nascido entre os índios do Xingu e nunca tivesse tido contato com homem branco, ele seria ateu ou seria adorador de Tupã? Viram? O questionamento vale para ambos os lados. Se o nascimento de alguém numa cultura relativiza a certeza da religião, por que não relativizará a certeza do ateísmo e do pluralismo? Tudo bem, admitirá alguém, mas o que fazer com aqueles que nunca conheceram a Jesus? Índios, aborígenes, religiosos do mundo não ocidental? A resposta é simples. Ela está em Atos, capítulo 17, versos 26, 27, 30 e 31. Ali, Paulo afirma que alguns que estavam perante ele, que eram filósofos gregos de seu tempo, poderiam conhecer a Deus. Veja o que Paulo lhes declarou. De um só, fez Deus todos os povos, para que povoassem toda a terra, tendo determinados tempos anteriormente estabelecidos e os lugares exatos em que deveriam habitar. Deus fez isso para que os homens o buscassem e, talvez, tateando, pudessem encontrá-lo, embora não esteja longe de cada um de nós. Sendo nós, gerados por Deus, não devemos pensar que a divindade seja semelhante à arte e imaginação humana. Mas Deus não levou em conta os tempos da ignorância, mas agora ordena que todos os homens, em todos os lugares, se arrependam, pois determinou um dia em que julgará o mundo com justiça. Esta passagem da Bíblia significa que Deus não está longe mesmo daqueles que, por desconhecerem a sua suprema verdade, estejam no erro. E é isso que as pessoas precisam entender. Veja, tolerância não significa nunca relativização da verdade, é justamente o contrário. Tolerar quer dizer o seguinte: eu discordo de você, eu acho que você está errado, não estou de acordo com o seu raciocínio, mas, como ordenou o Cristo, eu o respeito e o amo como meu irmão, a despeito da sua diferença de pensamento. É como disse uma música de Padre Zezinho, aludindo aos ateus e incrédulos. Ele escreveu: eu sei que da verdade eu não sou dono. Eu sei que não sei tudo sobre Deus. Às vezes, quem duvida e faz perguntas é muito mais honesto do que eu. A proposta, portanto, é certeza do que se crê
e respeito pelo outro que pensa diferente. Eis a receita do cristianismo. O nosso papel é pregar a verdade. A salvação e o juízo pertencem a Deus. Pessoas sinceras, munidas daquela sinceridade real que só Deus pode medir sem equívoco, em todos os segmentos religiosos ou não religiosos, serão julgadas pela exposição que tiveram à verdade de Deus e como responderam a ela. Tristemente, porém, é importante dizer que enquanto muitos não cristãos serão salvos pela pronta resposta que deram àquele pouquinho de verdade que receberam, muitos cristãos se perderão, pois não corresponderam com sinceridade ao clarão da verdade ao qual foram expostos. E quanto a você? Isto, você que nos ouve, estaria disposto a aceitar a Cristo como seu Salvador pessoal? Ou seria você do tipo que diz não precisar de Deus na sua vida para ter sentido a sua existência? Deixe-me dizer uma coisa para você e espero que você nunca esqueça disso. Não importa o quão bonzinho você seja, isso é relativo. A questão não é se você ou eu somos uma Madre Teresa de Calcutá ou um Adolf Hitler, se somos como Gandhi ou como Osama Bin Laden. A questão é que sem a graça transformadora de Deus, por melhor que sejamos aos olhos da sociedade, sempre estaremos abaixo do padrão exigido pelo céu. Do mesmo modo, por pior que sejamos, com a graça transformadora agindo em nós e por nós, nunca estaremos numa situação em que, se houver arrependimento genuíno, não possamos ser salvos pelo sangue de Cristo. Lembre-se, há muitos caminhos baseados em muitas coisas, mas apenas algo que seja definitivamente maior que o prazer pode proporcionar significado à sua existência. E Jesus Cristo é certamente a resposta que você está procurando. Pense nisso. E não se esqueça, semana que vem temos um novo encontro aqui, o seu programa Evidências, na TV Novo Tempo.